Oficialmente, senhoras e senhores, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. A Câmara Municipal de Criciúma deixa nesta noite a sua sede para, em sessão especial, celebrar os 207 anos da... 207 anos da Polícia Civil de Santa Catarina. Esta solenidade é uma proposição do vereador João Batista Belloli, aprovada por unanimidade pelos parlamentares criciumenses. A criação da Polícia Civil em Santa Catarina tem como origem a data de 29 de julho de 1812. Este marco coincide com a nomeação do desembargador Francisco Lourenço de Almeida para o cargo de Intendente-Geral de Polícia Capitania de Santa Catarina. Em Criciúma, a data oficial do início das atividades de polícia judiciária é incerta. Porém, as primeiras notícias em jornais da cidade sobre a delegacia regional datam de 1951. Atualmente, esta sexta delegacia regional compreende os 12 municípios da região carbonífera, com efetivo de 157 policiais civis, entre delegados, escrivães, agentes e psicólogos. Para darmos início a esta cerimônia, convidamos para que tome assento à mesa de honra o excelentíssimo senhor vereador Aldinei João Potelec, presidente desta sessão especial da Câmara. O presidente desta sessão especial do Poder Legislativo Criciumense recebe seus pares que já se encontram em seus respectivos lugares. Vereadora Camila do Nascimento, vereador Edson Luiz do Nascimento Paiol, vereadora Giovana Benedetti Zanetti, vereador João Batista Belloli, o Tita Belloli, proponente desta homenagem, a quem convidamos também para ocupar assento na mesa de honra. Temos ainda conosco o vereador José Paulo Ferrarese e o vereador Júlio César Kaminski. Procedendo à composição da mesa, o presidente desta sessão solene, Aldinei João Potelec, convida. Excelentíssimo Dr. Paulo Noberto Queires, delegado-geral de Polícia Civil de Santa Catarina, que neste ato representa o excelentíssimo governador do estado de Santa Catarina, senhor Carlos Moisés da Silva. Excelentíssimo Dr. Luiz Ângelo de Assis Lacerda Moreira, diretor de polícia do litoral, delegado de polícia. Excelentíssimo Dr. Vitor Bianco Júnior, delegado regional da 6ª Região Policial Civil. Excelentíssima doutora Débora Zanini, juíza da Vara de Execuções Penais, neste ato representando o Poder Judiciário da Comarca de Criciúma. Excelentíssimo senhor Cosme Manique Barreto, coronel da Polícia Militar, representando também neste ato o Comando-Geral da PM. Senhor Moacir D'Agostin, presidente da Associação Comercial de Criciúma. Convidamos a todos para que, em posição de respeito, acompanhemos o hino nacional brasileiro, que nesta oportunidade será executado pelo Coral da Unesc, sob a regência do maestro Joel de Oliveira. Seu penhor dessa igualdade conseguiu.
conseguimos conquistar com braços fortes. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó Pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil és do Brasil, ó Pátria amada, dos filhos deste solo és mãe gentil, Pátria amada, Brasil. Todos, por favor, sintam-se à vontade. Lembramos que esta solenidade está sendo transmitida ao vivo pela internet no Facebook oficial do Poder Legislativo, facebook.com/Câmara Criciúma. Destacamos e agradecemos as ilustres presenças das seguintes autoridades. Delegado de Polícia Civil, André Borges Milanese, da DIC de Criciúma. Delegado do SAER, Djalma Alcântara. Delegado da 1ª Delegacia de Criciúma, Fernando Pagani Possamay. Delegado Ivaldo Gregório Inácio, da 2ª Delegacia de Criciúma. Delegado José Rogério de Castro Filho, da CPP de Criciúma. Delegada Juliana Zappellini, da Delegacia da Mulher de Criciúma. Delegado Márcio Campos Neves, Corregedor Sul da Polícia Civil. Delegado Márcio Santos Maciel, de Lauro Miller. Delegado Ricardo Kelleter Neto, delegado de Morro da Fumaça. Delegado Túlio Magalhães Falcão, também da 1ª DP de Criciúma. Delegado Yuri Micheluzzi, da DIC. Delegado Adalto de Souza, ex-delegado regional que nos prestigia nessa noite. Também o ex-delegado regional, Dr. João Melo. Delegado Juarez de Souza Medeiros, também ex-delegado regional dessa casa. Delegado Valdenei de Bona, também ex-delegado aqui da 6ª DRP. Delegado Alfeu Orben, diretor de inteligência da Polícia Civil, que por muitos anos também atuou aqui na região de Criciúma. Senhor Sandro Broca, perito criminal, gerente da 4ª Meso-Regional do Instituto Geral de Perícias de Criciúma. Senhor Sérgio Pacheco, diretor da Câmara de Criciúma. Senhora Ângela Melo, ex-vereadora de Criciúma.
Senhor Robson Isidro, representando Somar Sul e Consegue Centro. Senhora Tatiane Borges, assessora, representando o deputado federal Daniel Freitas. Senhor Emerson de Oliveira, assessor, representando o deputado estadual Hélio Costa, deputado federal Hélio Costa. E o senhor e policial civil Almir Fernandes, coordenador da equipe multi-institucional. Agradecemos também a presença de todos os policiais e demais convidados aqui presentes. A Polícia Civil do Estado de Santa Catarina possui atribuições constitucionais. Cabe à instituição, como função primordial, exercer as atividades de polícia judiciária e apurar as infrações penais no âmbito do território estadual. Sua missão é agir na defesa da sociedade e preservação da ordem pública, promovendo e participando de medidas de proteção à sociedade e ao indivíduo, exercendo com excelência suas atribuições através da apuração de crimes e contravenções por meio da investigação criminal. Acompanharemos agora um pouco mais sobre a história e as atividades desenvolvidas pela Polícia Civil por meio de um vídeo produzido pela TV Câmara. Convidamos também a mesa. Vai passar na televisão aqui atrás. Parece que a vida é assim mesmo, rápida. Tudo passa muito rápido. É como se num piscar de olhos, algumas situações mudassem a nossa vida para sempre. E disso tudo, o que fica são as lembranças, os laços que construímos ao longo dela. Porque afinal, é isso mesmo que importa. Há exatos 23 anos, a carreira da policial Maristela mudava para sempre. O rapto de uma criança moradora de Criciúma fez com que a policial civil ficasse muito envolvida com o caso. Nesse dia, a razão e a emoção caminharam lado a lado. Dar uma resposta para a família, de estar aquele momento todo dia procurando por ele, saber notícias, até fora do expediente, sábado, domingo, eu procurava a família da Alexandra para saber onde que esse menino estava. Eu tinha que fazer aquilo, eu não dormia. Que eu tinha que entregar essa criança para a avó, porque todo dia, 5 horas da tarde, ela ligava. E ligava para a rádio, ligava. E muito importante também dizer que a imprensa ajudou bastante, porque divulgava. A criança era a Charlie, que não tem recordações dos mais de 30 dias em que esteve longe da família. Na época, ele tinha apenas 3 anos de idade e conta que, mesmo sem lembrar, encara o episódio como uma lição de vida. Para mim foi um aprendizado, né? Mesmo eu não lembrando de nada, tipo, ficou um legado de que a gente nunca deve desistir de nada, sabe? Se tu tem um sonho, alguma coisa, tu tem que ir atrás e ter perseverança que tu vai conseguir o que tu quer, sabe? Ela, para mim, é uma pessoa da minha família, né? Ela me visita, a gente conversa, é como se fosse mãe e filho. Eu tenho ela como minha segunda mãe, no caso. Também fez parte dessa história delegado Adalto. Atualmente já aposentado, ele lembra dos detalhes do caso que também mobilizou população e a imprensa da região sul-catarinense. Chegamos nessa casa já de madrugada, ela informou que realmente deixou a criança ali, mas como ela não retornou para buscá-la, entregaram ao Conselho Tutelar. E aí, na sequência, fomos até a delegacia e identificamos essa casa de Conselho Tutelar, já quase 4 horas da manhã, e finalmente, para nossa felicidade, a gente avistou o Jaime dormindo num biliche na cama de baixo, naquele horário. Então a gente ficou naquela tensão, já comunicou para a Criciúma e toda a comunidade foi avisada que a gente já estava com a criança na mão. No final daquele dia, a gente chegou em Criciúma, ali na frente da delegacia da mulher, havia uma multidão de pessoas nos aguardando, esperando, então foi um trabalho policial com um final feliz. São momentos assim que fazem parte da história da Polícia Civil de Santa Catarina. Nesta caminhada, muitas vezes esses profissionais passam despercebidos pela população. A partir do momento que o crime ocorre, entra a Polícia Civil. É uma polícia velada. Por isso que as pessoas não nos enxergam, nós não temos farda, né?
Nós usamos uniformes nos momentos em que a gente vai cumprir uma busca, mas no dia a dia nós estamos trabalhando sem que a sociedade nos veja. Esse é o trabalho da Polícia Civil. É um trabalho discreto para apurar a grande gama de crimes que estão ocorrendo aí no dia a dia por todo o Brasil. O Giovânio está há 21 anos dentro da polícia e sabe muito bem como é isso. Sempre trabalhando em investigações, para ele o crime não tem hora. E é nesses momentos que a família precisa compreender a dedicação necessária. A gente tem que ter uma esposa muito compreensiva, né? Tem que ter uns filhos que a gente tenta transmitir para eles o valor que a gente, nosso trabalho, né? Do que a gente representa para a comunidade. Então, por isso, a dedicação do serviço de investigação da Polícia Civil, né, ele é constante. A tecnologia tão desejada já é uma realidade na instituição. Só que, às vezes, ela também é usada por criminosos. Em contrapartida, o bom e velho diálogo tem se mostrado uma ferramenta no combate ao crime. Desafios são gigantes, né? Porque essa tecnologia ela vai se aprimorando a cada dia. E a polícia está sempre um passo atrás, né, das pessoas que têm a intenção de cometer crimes. Então, esse é o grande desafio. Aparelhar cada vez mais a Polícia Civil no sentido de buscar esses equipamentos para que a gente possa combater a criminalidade de frente a frente. As pessoas de bem dos bairros, né, que a gente tenta sempre fazer uma aproximação com essas pessoas, o mais discreto possível, porque são pessoas que a gente tem que manter o maior anonimato a respeito delas possível, né? Porque querendo ou não, né, esse nos ajudar pode colocar a própria vida deles em risco. E para nós isso não interessa. Precisamos, é preferível que ficamos nós sem a informação do que colocar a vida de alguém em perigo por causa de uma informação. Momentos, fatos, pessoas, vidas fazem parte dessa história de 207 anos. Por aqui, a busca pela verdade sempre foi e será uma prioridade da Polícia Civil de Santa Catarina. Convidamos as autoridades para retornar à mesa. Muito obrigada. Agradecemos também aos personagens dessa matéria, desse vídeo produzido pela TV Câmara. Neste momento, o presidente desta sessão especial da Câmara Municipal de Criciúma, excelentíssimo senhor vereador Aldinei João Potelec, fará a abertura oficial dos trabalhos. Boa noite a todos. Declaro aberta a presente sessão especial em homenagem aos 207 anos da Polícia Civil do Estado de Santa Catarina. Registramos também a presença do excelentíssimo senhor Alisson Pires, vereador de Criciúma. E dando início aos pronunciamentos, convidamos para fazer uso da palavra o senhor vereador João Batista Belloli, proponente desta solenidade. Boa noite a todos, boa noite a todas. Uma saudação especial ao nosso presidente hoje, Aldinei Potelec, que está presidindo essa sessão. Também ao Dr. Paulo Noberto, nosso delegado-geral da Polícia Civil. Seja bem-vindo aqui em Criciúma. Luiz Ângelo de Assis de Lacerda Moreira, diretor da DEPOL, Diretoria da Polícia do Litoral. Nosso delegado regional, Dr. Vitor Bianco Júnior. Nossa juíza, Débora Zanini, doutora, seja bem-vinda. Nosso representante da Polícia Militar, Cosme Manique Barreto. E o nosso representante da SIC, Moacir D'Agostin. Bom, pois bem, a gente chega num local onde a gente trabalhou 15 anos, a gente fica emocionado, né? Porque
Aqui foi uma parte da minha história também. Uma parte onde a gente aprende muitos valores. Dentro da Polícia Civil eu aprendi muitos valores. Os valores de ser uma pessoa boa, uma pessoa coerente. E aqui que a gente aprendeu bastante isso. A gente aprende na família, mas aqui foi uma escola. Então, por isso, a gente se sente bastante emocionado nesse momento em relação a esse aniversário da Polícia Civil. Mas eu queria falar um pouquinho, até preparei um discurso, mas eu vou falar com as minhas próprias palavras, eu acho mais importante. A importância da Polícia Civil, que é para a nossa cidade de Criciúma. Tantos delegados, tantos policiais aqui hoje, que dedicam a sua vida, o seu trabalho, para proteger a nossa sociedade. E eu sempre falo, às vezes, nós ou a sociedade de Criciúma, não dá a importância devida, que é a função da Polícia Civil e todas as polícias, é claro, mas hoje em especial a Polícia Civil. Pelo trabalho, como o delegado Vitor falou, é um trabalho sigiloso, mais tímido, né, das lentes, mas é um trabalho muito importante, onde esse trabalho tira várias pessoas, delitos, situações de combate ao tráfico de drogas, que eu acho muito importante, que eu sempre digo, quando se tira um traficante da rua, ele liberta várias famílias. Porque o traficante, ele acaba com as famílias. Então, isso é muito importante para todos nós. A relação da polícia em relação a estar combatendo o tráfico de drogas. Também o combate ao crime contra a mulher, que eu acho que é muito importante também. Em relação a isso, a gente vem sempre acompanhando algumas ações da polícia muito, trabalhando fortemente em relação a isso, né, que a gente vê muitos delitos acontecendo em relação à nossa cidade, em relação a isso, e a Polícia Civil está ali prestando esse serviço à nossa comunidade, né, através da Delegacia da Mulher, está ali a delegada, né, esposa do doutor Yuri, né, que faz um trabalho de excelência aqui na nossa região. Então, por isso, também deixamos o nosso agradecimento a todos, o pessoal da DM, que faz esse trabalho, né, voluntário também, aliás, da Polícia Civil, mas que faz com muito amor e com muita dedicação e responsabilidade. Eu também queria citar uma situação bem importante. Quando se fala em Polícia Civil, também se fala em voluntariado. E nada melhor para representar o voluntariado do que o Almir Fernandes, da Polícia Civil, que leva o nome estampado Polícia Civil em todas as ações voluntárias que é feito na nossa região. Almir, parabéns por tudo que tu faz pela região, né, por todos que tu faz, pelas essas pessoas mais carentes, as pessoas que mais precisam. Então, por isso que nós devemos valorizar, sim, essas pessoas que se dedicam, às vezes, muito, muito, muito voluntariamente, deixando a sua família para poder ajudar o próximo. Então, deixo aqui meu agradecimento também, Almir, a todo o trabalho que tu faz aqui pela nossa região e pela cidade de Criciúma. Eu queria citar também uma situação que aconteceu em 2000. Aqui foi uma cena que foi passada aqui, né, no rapto de uma criança, mas também teve uma situação que marcou e deixou a cidade de Criciúma e nossa região toda, e aliás, toda Santa Catarina muito triste, que naquele momento foi comandado pelo Dr. Vitor Bianco. Aquela criança que foi morta, estuprada e pendurada numa cerca de um campo de futebol. E naquele momento toda a cidade de Criciúma chorava. E eu me lembro como fosse hoje, faz muito tempo, eu vi o Dr. Vitor Bianco chorando no rádio, junto com os outros policiais, naquela cena. Então isso é uma coisa que marcou muito na nossa vida, marcou muito na vida da nossa população de Criciúma. E por isso, Dr. Vitor, muito obrigado. E hoje está aqui o nosso delegado regional, né, desde aquela época fazendo um trabalho muito bom mesmo dentro da polícia. Então, por isso digo, são essas ações que a Polícia Civil faz que nós devemos valorizá-las. Não podemos esquecer da Ciretran, né, que é o braço também, é comandado pela Polícia Civil, mas que atende muita gente aqui. E parabéns pelo atendimento, cada vez melhorando mais, com qualidade, e é isso que a gente quer. Né? É comandado pelo delegado, é comandado pela Polícia Civil, mas tem os nossos funcionários que trabalham, se dedicam para atender cada dia mais essas pessoas. Também não posso esquecer do SAER, né, que vem dando um suporte muito bom para toda a Polícia Civil e também para a Polícia Militar. E um trabalho que eles vêm fazendo, quando eles chegaram na cidade, né, nós tínhamos bastante problemas, até porque a própria segurança do policial, para poder fazer o trabalho. Então, esse conjunto do SAER, Polícia Civil, Polícia Militar,
a nossa cidade hoje tem muito a agradecer. Então é o nosso gesto da Câmara de Vereadores. Queria citar aqui os meus colegas vereadores, né, que também o vereador Júlio Camisque, vereador Paulo Ferrarese, vereador Paiol, vereador Alisson, vereadora Camila, vereadora Giovana, o nosso presidente, que eu acabei já de citar, que nós, é o nosso gesto da Câmara de Vereadores, o agradecimento da cidade por tudo que a Polícia Civil faz. Então, eu digo, delegado geral, a polícia é a melhor do Brasil, eu não tenho dúvida. Mas da sexta DRP é a melhor de Santa Catarina. É a melhor de Santa Catarina, pelo trabalho que eles fazem aqui. Isso nós podemos afirmar. Então, continue forte e firme nesse propósito e com certeza, com o trabalho que vocês fazem, a nossa cidade sempre se manterá cada vez mais segura e um atrativo melhor para trazer as pessoas para cá, o desenvolvimento econômico para cá também, porque as pessoas só vêm investir aqui se tem segurança, senão eles não vêm. Então, parabéns, continue assim e também conte sempre com a Câmara de Vereadores. Um abraço. Convidamos então para a sua palavra o delegado regional da 6ª Delegacia de Polícia Civil de Santa Catarina, excelentíssimo Dr. Vitor Bianco Júnior. Boa noite a todos, boa noite a todas. Excelentíssimo senhor Aldinei Potelec, neste ato representando o presidente da Câmara de Vereadores, o senhor Miri D'Agostin, e também o senhor prefeito Clésio Salvaro, cumprimento todos os vereadores aqui presentes, em especial o vereador Tita Belloli, autor da proposta de tão importante homenagem. Excelentíssimo doutor Paulo Norberto Queirige, delegado-geral da Polícia Civil, e neste ato representando o governador do Estado, a quem agradeço pela confiança depositada em me convidar para assumir a função de delegado regional da 6ª Região Policial, que abrange 12 municípios e aproximadamente 450 mil habitantes. Meu muito obrigado. Excelentíssima doutora Débora Zanini, juíza da Vara de Execuções Penais da Comarca de Criciúma, neste ato representando o Poder Judiciário, que muito nos honra com sua presença. Cumprimentando vossas excelências, agradeço a todas as autoridades aqui presentes, policiais, servidores e a sociedade que nos prestigia nesta noite. A missão da Polícia Civil é contribuir para a harmonia das relações sociais e o exercício pleno da cidadania, promovendo e desenvolvendo a investigação criminal e serviços administrativos de fiscalização e controle. E foi isso que a Polícia Civil fez ao longo desses 207 anos e faz nos dias atuais. Nossos objetivos são garantir a segurança dos cidadãos, rastrear e descobrir os crimes que não puderam ser prevenidos, colhendo e transmitindo às autoridades competentes os indícios e provas, indagando quais sejam os autores e cúmplices, e concorrendo eficazmente para que sejam levados aos tribunais. Como já falado, dia 29 de julho, a Polícia Civil comemora 207 anos, e durante toda a semana, de 29 de julho a 2 de agosto, teremos uma vasta programação, para a qual todos estão convidados a participarem ativamente. O ponto alto das comemorações será a homenagem da instituição aos policiais destaques, que aqui na 6ª Região Policial será o agente Amaury de Souza. O Amaury vai fazer 50 anos de polícia em atividade em fevereiro do ano que vem. É o policial civil mais antigo em atividade no estado de Santa Catarina. Parabéns, parabéns, Amaury. E também a homenagem ao amigo da Polícia Civil, no nosso caso é a amiga, teremos a honra de entregar para a excelentíssima juíza doutora Débora Zanini. Muito obrigado.
Agradeço mais uma vez ao Poder Legislativo de Criciúma por reconhecer a importância da Polícia Civil para a sociedade da nossa região e nos agraciar com esta sessão especial em que todas as atenções estão voltadas para esta nossa casa, aqui na 6ª Região Policial. Agradeço a todos e todas que, de alguma forma, colaboraram para que a região de Criciúma seja sempre referência estadual na atividade policial civil, de modo a contribuir para que nossa instituição seja reconhecida como uma das melhores polícias civis do Brasil. Muito obrigado. Representando a instituição homenageada e também o excelentíssimo governador do estado, com a palavra o delegado-geral da Polícia Civil de Santa Catarina, excelentíssimo doutor Paulo Noberto Queires. Excelentíssimo senhor presidente desta sessão, Aldinei João Potelec, em nome de quem eu saúdo todos os integrantes do Poder Legislativo Municipal de Criciúma, excelentíssimo senhor Dr. Vitor Bianco Júnior, delegado regional de Criciúma, excelentíssimo senhor Luiz Ângelo de Assis Lacerda Moreira, diretor de Polícia do Litoral, em nome de quem, de ambos, eu saúdo a todos os senhores delegados de polícia e delegadas de polícia que aqui se fazem presentes. Nosso colega Amauri de Souza, agente de Polícia Civil mais antigo em atividade no estado de Santa Catarina, em nome de quem eu quero saudar a cada um dos policiais civis que aqui estão presentes e que integram as carreiras de agentes de polícia civil, de escrivão de polícia e psicólogos policiais. Excelentíssima senhora doutora Débora Zanini, muito digníssima juíza da vara de execuções penais da comarca de Criciúma. Excelentíssimo senhor Cosme Manique Barreto, muito digníssimo coronel comandante que neste ato representa a Polícia Militar do Estado de Santa Catarina. Excelentíssimo senhor Moacir D'Agostin, muito digníssimo presidente da ASIC. Excelentíssimo senhor Adalto de Souza, excelentíssimos senhores Adalto de Souza, João de Melo, Juarez de Souza Medeiros, Valdenei de Bona, ex-delegados regionais de polícia de Criciúma e ora na inatividade e que nos antecederam e ajudaram assim como a todos os nossos policiais, hoje aposentados, a construir a nossa história. Excelentíssimo senhor Sandro Broca, perito criminal, gerente da 4ª Região Mesorregional do IGP. Excelentíssimo senhor Sérgio Pacheco, diretor da Câmara Municipal de Vereadores de Criciúma. Excelentíssima senhora Ângela Melo, ex-vereadora do município de Criciúma, excelentíssimo senhor Robson Isidro, representando Somarsul e Consegue Centro, excelentíssima senhora Tatiane Borges, assessora neste ato, representando o excelentíssimo senhor deputado federal Daniel Freitas, excelentíssimo senhor Emerson Teixeira, assessor e neste ato representando o excelentíssimo deputado federal Hélio Costa, que já integrou também os quadros da Polícia Civil de Santa Catarina, nos assessorando na Delegacia Geral.
excelentíssimo senhor Almir Fernandes, coordenador da equipe multi-institucional do município de Criciúma, senhoras e senhores. Com grata satisfação, inicio a comemoração dos 207 anos da Polícia Civil do Estado de Santa Catarina pela Delegacia Regional de Criciúma, região reconhecida nacionalmente pelo empreendedorismo, capacidade econômica e junção de todas as etnias que compõem o substrato social catarinense, sendo não diferente de outros territórios do nosso estado, composta por um povo ordeiro, trabalhador e fiel aos princípios da ética e da moral. A representação policial civil desta região, que incorpora em suas fileiras integrantes de uma sociedade exemplar, não poderia ser de outra forma destoante, sendo destaque na atuação da segurança pública estadual e merecedora de grande admiração em respeito da população, da qual tem obrigação institucional de servir e proteger. A referência que o povo ao qual servimos nos concede surgiu há 207 anos, quando nascíamos como instituição, incorporados com o lema universal das polícias, que tem em cada um de nós, de um de seus componentes, não só sentido do dever e do espírito vocacional, mas o prazer incondicional de assistir a população catarinense e os que nos visitam. Essa trajetória de desprendimento e compromissos absolutos, imprescindíveis à causa policial civil, teve como marco inicial, como colocado pelo cerimonial, a data de 29 de julho do ano de 1812, ocasião da chegada do nosso primeiro delegado de polícia, que atendia pelo nome de Francisco Lourenço de Almeida, na então Vila do Desterro, hoje Florianópolis, nomeado que foi pelo rei Dom João VI, acumulando funções de natureza policial e judicial. Eis que atuando tanto como desembargador e intendente geral de polícia. Naquele ano, prestando o devido juramento na cidade do Rio de Janeiro, capital do Império, teve-se o marco da criação de nossa amada instituição. Passados 207 anos, seguindo nossa missão institucional, demonstramos a solidez da Polícia Civil catarinense, pois nos mantemos fortes, unidos e combativos a todo tipo de ameaça aos homens e mulheres de bem que constituem a nação catarinense. Durante esses mais de 2 séculos de existência, amargamos algumas derrotas institucionais, mas, sobretudo, obtivemos imensuráveis vitórias, graças à capacidade dos nossos valorosos homens e mulheres policiais, que com sabedoria e humildade preservaram-se nos contratempos. Hoje, quando festejamos a gênese da nossa estimada Polícia Civil catarinense, esse que vos fala, na condição de delegado-geral e conhecedor da nossa história passada recente, pode afirmar que nunca estivemos tão valorizados e com perspectivas de avanços institucionais como atualmente se colocam. Eis que, decorridos tão somente 6 meses de administração e contrariando as previsões pessimistas de alguns, conquistamos a evolução institucional que buscávamos e merecíamos há décadas. Senhores, hoje somos timoneiros do nosso futuro, pois alcançamos as tão sonhadas autonomias administrativa e financeira e, portanto, podemos planejar, orçar e executar todos os nossos projetos. Estamos apenas no início de uma trajetória vencedora, razão pela qual concito a todos os policiais civis da 6ª Região Policial a ombrearmos juntos nessa campanha. Com a sabedoria e experiência seculares, construiremos uma Polícia Civil eternamente jovial
e produtiva. Colegas, juntos somos fortes, unidos, imbatíveis. Viva a Polícia Civil do Estado de Santa Catarina. Tenho dito. Aproveitando a oportunidade, a Associação Empresarial de Criciúma, a SIC, dentro das comemorações dos seus 75 anos, tem a honra de homenagear a primeira Delegacia de Polícia Civil de Criciúma por meio da entrega de uma placa expressando gratidão pelas contribuições da referida unidade à preservação da ordem e à segurança pública de Criciúma e região. Para a entrega, convidamos o presidente da SIC, senhor Moacir D'Agostin, e os demais vereadores que aqui se encontram. Para fazer a entrega dessa placa ao atual delegado titular da 1ª Delegacia de Polícia Civil do bairro Próspera, delegado Fernando Pagani Possamay. Quer ir lá também? Quer ir lá na foto também? Pede para Clara esperar um pouquinho. Clara, espera aqui. Pedimos aos vereadores que permaneçam aqui à frente da mesa, por favor. Agradecemos à SIC, em nome de toda a Polícia Civil da 6ª Região e do efetivo da 1ª Delegacia, aqueles que lá se encontram agora e os que já passaram, por essa homenagem. Muito obrigada. Também a Prefeitura Municipal de Criciúma reconhece o trabalho realizado pela Polícia Civil de Santa Catarina e aproveita a oportunidade para entregar uma honraria ao comando da instituição. Convido o vereador Aldinei Potelec para, em nome do prefeito Clésio Salvaro, que não pôde comparecer esta noite, fazer a entrega de uma placa comemorativa ao delegado-geral Paulo Queires, ao delegado regional e também ao nosso diretor de litoral, Dr. Luiz Ângelo, em nome da Prefeitura de Criciúma. Doutor Paulo, doutor Vitor, também todos os policiais civis aqui nessa noite representados, quebrando aqui um pouco o protocolo, mas essa placa será entregue em nome do prefeito Clésio Salvaro. Estou aqui a pedido dele como líder do governo, inclusive. É um reconhecimento do Dr. Paulo e a todos os policiais civis pelo trabalho que a Polícia Civil tem emprestado ao longo desses 207 anos e fazemos votos para que continue cada vez mais, cada vez melhor esse trabalho, guardando as nossas vidas, as vidas das nossas famílias, dos nossos filhos, de toda a nossa sociedade. Então, parabéns à Polícia Civil, receba esta homenagem e transmita isso a todos os policiais civis do Estado de Santa Catarina. Aos vereadores e aos diretores da Polícia Civil, pedimos que continuem aqui à frente à mesa. Porque, a fim de registrar esta homenagem, a Câmara Municipal de Criciúma também realiza a entrega de uma placa alusiva a esta sessão especial que celebra os 207 anos da Polícia Civil de Santa Catarina. E convidamos também o vereador Tita Belloli e o presidente dessa sessão, o vereador Aldinei Potelec, para fazer essa entrega formal da placa comemorativa.
Convidamos as demais autoridades aqui da mesa também fazer parte dessa foto. A Polícia Civil de Santa Catarina, a 6ª Delegacia Regional, agradece a todas essas homenagens concedidas pela SIC, Prefeitura Municipal e Câmara Municipal de Criciúma. Convidamos as autoridades da mesa a retornarem aos seus lugares, bem como os demais vereadores. Registramos que o aniversário da Polícia Civil de Santa Catarina será oficialmente celebrado no dia 29 de julho, em solenidade da Delegacia Geral na Academia da Polícia Civil em Florianópolis, para a qual todos estão convidados. Também pelo Estado, haverá programação na semana comemorativa de 28 de julho a 3 de agosto, com programação local em cada uma das regionais. Aqui em Criciúma, teremos atividades institucionais de aproximação com a sociedade e outras ações de valorização voltadas aos nossos policiais, os quais estão desde já convidados ou convocados, delegado? Convocados a participarem ativamente de toda a programação. Neste momento, então, o presidente desta sessão, excelentíssimo senhor vereador Aldinei Potelec, faz o encerramento oficial. Declaro encerrada a presente sessão especial em homenagem aos 207 anos da Polícia Civil no Estado de Santa Catarina. Boa noite a todos, muito obrigado e parabéns a todos. Aplausos.